Bom dia, boa tarde, boa noite, bem-vindos a mais um review aqui no canal Abrindo Box. E hoje eu trago a vocês Dossiê Old Gamer Master System, a história completa do grande console da Sega. Dossiê Old Gamer Master System, a história completa do grande console da Sega, um lançamento da editora Europa, e narra praticamente toda a vida, toda a história do Master System, um console que, podemos dizer, um console brasileiro, de tanto que ele fez sucesso aqui no Brasil. E temos uma edição belíssima, incrivelmente bela, de um tamanho pequeno, a palma de uma mão. E aqui temos a Turma da Mônica, um grande clássico que a Tectoy trouxe, adaptou de Wonder Boy, que fez um sucesso incrível. E aqui temos um texto belíssimo aqui que mostra um pouco do que vamos encontrar aqui dentro. Temos, vamos ver aqui, acho que 220 páginas. De muita informação, isso é demais, é um livro que eu recomendo a todos, mesmo que você não seja novo e não tenha vivido a época dos 8-bits, dos 16-bits, mas é, se você gosta de consoles, gosta de games, eu recomendo a todos a compra dessa edição, porque é simplesmente histórica. E vamos ver um pouco como ficou por dentro essa belíssima edição. Bom, um acabamento espetacular aqui por dentro. Temos aqui logo de cara o Alex Kidd. E folhas com papel espetacular. E aqui uma belíssima imagem também. Eu tô evitando de abrir muito, porque é um livro em forma de almanaque, né? Então ele é colado, não é grampeado. Então a gente evita muito de abrir completamente para não descolar, né? Aqui temos a apresentação com essa belíssima entrevista com o Stefano Arnold, que foi o cofundador da Tectoy. Que ele conta aqui como foi todo o processo aqui da Tectoy ter lançado o Master no Brasil. E aqui começa a história do Master System e vai por vários consoles e várias versões que o Master System teve, incluindo essa daqui, o SG-1000, o SG-1002, o Sega Mark III, que foi o mais próximo que tivemos do protótipo, do final do Master System. E aqui já começamos a chegar perto do que foi o Master System. Aqui os óculos, o grande jogo do Zillion, que fez um incrível sucesso no Brasil. Aqui folheto, que vinha junto com o Master, eram bons tempos aqui no Brasil, né? Aqui a propaganda do Master System 2, o Alex Kidd aqui. Essa história aqui inicial consome algumas boas páginas e com um detalhamento incrível. É totalmente histórico. Tem bastante página. E aqui começamos o real Master System, detalhando todo o esquema técnico do console, incluindo qual foi o processador, a memória, tudo. Não só do Master, como das versões mais antigas, como eu mostrei ali atrás. E várias páginas. Muito texto histórico, não são aquelas informações banais e tal. São informações muito boas, interessantíssimas. E aqui as versões do Master System que foram lançadas. Os acessórios também estão aqui nessa edição. E aqui começa a parte que mais toma parte deste livro, que são os jogos. O livro ele lista todos os jogos do console. E veremos isso em mais de 190 páginas, por aí. São muitos jogos e eles são separados por ano. Isso é muito legal, é muito interessante. Aqui em 1985 temos o Hang-On com plano de fundo. E aqui temos a bandeirinha do Brasil, que mostra que o jogo foi lançado no Brasil. E também temos o ano, e alguns jogos têm a data precisa do lançamento. Isso é muito interessante, muito legal. Em 86.
Black Belt, adaptação de Hokuto no Ken. Alex Kidd e Miracle World, um jogo espetacular, um dos melhores jogos de Master System, estão aqui, né, no livro e ocupam uma página inteira, né? Jogos que foram realmente essenciais no Master costumam ocupar uma página inteira nesse livro. E aqui viajamos por todos os anos que o Master esteve vivo. Afterburner, por mais que o Master tenha parado de ser lançado tanto console quanto jogos lá no Japão muito cedo, muito prematuramente, a Europa abraçou o console, Estados Unidos também, e continuaram lançando jogos. E depois de um tempo a Europa parou de lançar, né, e o Brasil continuou, simplesmente não deu bola. Tectoy foi muito à frente. Aqui temos Alex Kidd Lost Stars em 88, Altered Beast, começaram a vir grandes jogos de nome, Double Dragon, muitos jogos, muita página, né? Aqui, R-Type, muita coisa, Shino, Snob, né? Shino, Bomber Raid, muita coisa. Em 90 aqui, começa com quem? Grande Castle of Illusion, Alex Kidd em Shinobi World, muito legal. Aqui, Ninja Gaiden, muita gente nem sabia que existia Ninja Gaiden para Master System, e existe. E aqui a gente pode conferir. 91 aqui, quem? Sonic, claro. Sonic nasceu no Mega Drive e teve uma versão para Master System. Teve várias versões, né? Sonic 2, Sonic Chaos, muitos. É uma edição espetacular, que vai até 1998. Que aí a Tectoy já estava produzindo jogos, adaptando e tudo mais. E aqui X-Men Mojo World, que é o último jogo da edição. É uma edição incrível. Tem aqui o índice remissivo, muito legal mesmo. Aqui a última imagem, que é a mesma ali do início do livro. E o Alex Kidd, na sua versão, que o bichinho morre. Que o Alex morre. É um livro espetacular. Se vocês puderem, comprem. É totalmente histórico. Você consegue achar em livrarias ou pela própria loja online da Editora Europa. Bom, então é isso. Curtam, comentem, compartilhem, procurem aí no canal. Temos muitos vídeos de unboxings e de reviews. Valeu e até a próxima! Dossiê Old Gamer Master System, a história completa do grande console da SEGA. E, como deu para ver aqui atrás, temos o nosso incrível Master System na sua primeira versão. Valeu e até a próxima!